Echeveria Dusty Rose é uma planta suculenta e atraente que forma rosetas de folhas violeta em rápido crescimento. A bela cor dessas suculentas só melhora com mais luz solar. Descola-se livremente para formar aglomerados atraentes com até 20 centímetros de diâmetro e as flores são de cor laranja. Então, pessoal, mas antes que eu fale mais sobre essa planta, eu queria deixar um recadinho para todos. Você que é novo aqui no canal, não perca mais tempo. Clique no botão vermelho e se inscreva aqui no canal. E ative o sininho para estar recebendo uma notificação. E não esqueça de deixar seu like. E também pessoal não se esqueça de compartilhar esse vídeo com seus amigos em suas redes sociais. É muito importante vocês compartilhar. Planta de fácil cultivo. Segue o mesmo padrão das equivérias. Echeveria... Dusty Rose é uma suculenta muito interessante. Se destaca por sua beleza incomparável com as demais cultivares. Deve ser cultivada a sol pleno, mas vai precisar de sombras parcial, nas horas mais quentes do dia, no verão. Quando cultivada dentro de casa, prefere lugares bem iluminados e bem ventilados, de preferência, perto de uma janela que bata sol. Se Cedo ou à tarde, as regras têm que ser moderadas, regar conforme a temperatura e a umidade do ar. Resumindo: somente quando o substrato secar. Completamente. Para saber se o substrato está seco, utilize um palito afundando na terra do vaso. Tome muito cuidado para nunca deixar a água se acumular na roseta, pois ela pode causar doenças por fungos ou podridão, que matarão a planta. Além disso, remova as folhas mortas da parte do fundo da planta à medida que ela cresce. Essas folhas mortas proporcionam um refúgio para as pragas. Apesar de ser uma planta bem resistente, não tolera o frio, deve protegê-la de geadas. Uma mistura de baixa temperatura e muita umidade pode matar essa planta facilmente. Substrato ideal para essa planta é uma mistura bem drenável uma porção de areia lavada de rio. Uma de terra vegetal, meia de humus e fibra de coco. Mas antes de colocar essa mistura, não esqueça de forrar o fundo do vaso com britas ou argila expandida. Use um fertilizante para cactos e plantas suculentas contendo todos os micronutrientes que a planta vai precisar esse fertilizante deve ser aplicado na estação de crescimento no verão use a dosagem indicada pelo fabricante no rótulo do produto propagação a maioria das equiverias pode ser facilmente propagada a partir de corte de folhas embora algumas sejam melhores a partir das sementes. Ou estaca de caules. Então, pessoal, espero que tenham gostado das dicas importantes que foram acrescentadas nesse vídeo. Eu agradeço o carinho de todos. Fique com Deus e até o próximo vídeo.